Tá proibido abrir aqui. Tem que dar a volta. Quer dizer, eu posso abrir a pista porque ele esquece as portas abertas. Aí depois aí ele sabe. Ele sabe. Ele esquece as portas abertas. Depois ele tem que Ele esquece. Entendeu? Aí se esquecer essa porta aberta, o que acontece? Não, ele esquece Olha pra as minha portas. casa aqui. Não, ele esquece. Nessa posição. Olha os gatos. Olha os gatos. O que acontece se deixar a porta aberta? Olha os predadores O que aqui. acontece? Ó. Olha os predadores O que aqui. acontece é que ele vai perder a vida dele. Algum gato desse já achou um passarinho sem querer? Não, nenhum gato. Mas um cachorro já. Achou um gato. Pergunta pra ele. Quem foi a culpa? Pergunta pra ele. Sim, nada que dizer.